Bom, a gente podia seguir o conselho do Bocão e se casar. Isso ia resolver tudo. Mas olha, se você tem alguma dúvida sobre querer ficar comigo, o Melequento tá solteiro e é um bom partido. Ele só tem olhos pra sua mãe. Isso é jogo sujo, hein, garota? Ah, você começou. Parece que vai ter casamento sim. Ah, ousa! Foi golpe baixo! Não, não, você não vai escapar de mim, não. Eu não quero acordar só por uma noite louca. Fazer arrepiar. Essa noite for um sonho. Eu não quero acordar só por uma